Uma história de terror sobre Rainbow Friends, do que aconteceu comigo quando eu era um pequeno de 9 anos. O que aconteceu comigo foi muito ruim, acho que foi coisa da minha cabeça sobre Azul Babão. Então, bora lá. Começou, galera, vou contar. Agora é assim, uma história de terror, tipo assim, que eu acho que deve ter sido, tipo assim, em 2022, né? Eu acho que deve ter sido alguma coisa que aconteceu comigo, porque eu fiquei jogando Rainbow Friends de madrugada, que eu até contei com todo mundo de lá. Então, bora começar. No ano de 2022, galera, eu tinha 9 anos, que meu canal já existia nessa época. Já era de madrugada, eu estava sem sono. Aí no Roblox eu queria jogar um jogo. Eu queria jogar um jogo chamado Rainbow Friends, que é o ataque do Azul Babão. Aí sabe, galera, aí, na hora que eu fui jogar, eu percebi que eu tava jogando, né? Só que depois disso eu tava pegando todos os blocos e colocando nos lugares. E daí eu percebi que alguns jogadores sumiram, só ficou 3 jogadores. E o que aconteceu também é que, tipo, eu nunca sabia o que tinha acontecido. E depois que todos os jogadores sumiram, só ficou 3. Eu fiquei aterrorizado. Aí eu fiquei jogando. Aí daí, do nada, quando eu tava jogando, tipo, na sala da minha casa, onde eu entro pra dormir no quarto, ó, dava pra ouvir alguém vindo. Aí quando essa pessoa veio, eu vi na porta, e na porta era o Azul Babão. Era o Azul Babão que ficava lá. E quando ele tava lá, eu percebi que era o Azul Babão. Aí daí, do nada, eu continuei jogando, não liguei pra isso. Aí eu fui pra noite 3 e 2, coletando as rações e os fusíveis. E quando eu fiquei olhando, eu percebi que eu me escondi debaixo do cobertor. E depois disso, o Azul Babão sumiu. Aí, como eu continuei jogando, o Azul Babão tava diferente. Ele não tava com a forma original dele. A barba dele era sangue. Ele tava com os olhos totalmente escuros e sem coroa. Achei que fosse uma atualização do jogo, mas não era. E aí daí eu fiquei com muito medo. Eu até saí do Roblox. Aí quando eu fui deitar um pouquinho pra dormir, o Azul Babão entrou no meu quarto. Só que ele não tava... Ele tava com a forma original dele. Só que do nada, quando eu olhei pra ele, ele mudou de aparência. Ele tava, era vermelho. Coroa toda enferrujada. Olho vazando sangue. E ele tava também. E ele tinha também, sabe o quê? E a barba dele era uma gosma. Uma gosma muito horrorosa. Uma gosma vermelha. E a pele dele tava toda rasgada. Fiquei até com medo. Eu fui correndo pra contar pros meus pais. Só que eles não acreditaram. E continuou dormindo. E na hora que eu fui ir pra sala pra mijar no banheiro, tinha pegadas. Eram pegadas do Azul Babão. Eu fiquei com muito medo disso. Isso deve ter sido uma reação da minha cabeça. Isso é coisa da minha cabeça. Isso foi muito assustador pra gente. E olha, galera, se você for criança, não assista esse vídeo que vocês vão morrer de medo. Isso que aconteceu foi no ano de 2022, galera. Aí daí, vamos continuar a escotória. Aí daí, quando eu vi essas pegadas, eu fiquei pensando, será que é o Azul Babão que tava passando aqui? E eu fiquei com muito medo disso. Eu fui pro quarto e dormi. Aí quando eu tava dormindo, de boa, entendeu? Mas quando eu tava na boa dormindo, eu vi um vulto. Era o vulto do Azul Babão. Fiquei com muito medo disso. Tinha 9 anos nessa época. Então, galera, eu fiquei... Pra quem assiste esse vídeo, melhor sair. Essa história é muito pesada. E, galera, isso deve ter sido coisa da minha cabeça, porque isso não acontece na vida real. Um pesadelo que eu teve. Isso foi muito ruim.
Então a história vai ficando por aqui. Espero muito que você tenha gostado e tchau.